الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Na última aula nós introduzimos a respeito dos crimes Aliás, fizemos a definição, o conceito de crime à luz da jurisprudência islâmica. E nesta introdução, falamos sobre os tipos de crimes e iniciamos pelo crime que é o homicídio voluntário. E hoje vamos tentar explicar os tipos ou a classificação dos homicídios à luz da jurisprudência islâmica. Primeiro, temos o homicídio voluntário, aquele que os juristas dizem homicídio doloso. E vamos tentar perceber, à luz do Islã, à luz do Sharia, quando é que se diz que este homicídio é voluntário ou doloso. E qualquer pessoa, quando, portanto, procede uma matança ou homicídio de uma forma intencional, tirando a vida a uma pessoa que não merece este tipo de penalização, e também os juristas classificam desta forma: se você dá golpe a alguém, ou usa uma faca, ou usa arma, ou qualquer tipo objeto contundente, em que todos têm o conhecimento, têm a certeza de que este objeto ou esta arma ou este golpe neste determinado lugar, a finalidade é de tirar a vida deste mesmo indivíduo, este considera-se homicídio voluntário. E os juristas também tentaram detalhar. Por exemplo, aqui o autor classifica que disse que este homicídio foi voluntário ou doloso se reunir três condições ou três situações. Primeiro, wujudul qasdu min al-qatl wa iradatul qatl. Este homicida ter a intenção de que, olha, eu vou matar este. Estão a lutar e alguém pergunta que eu vou matar este. Por mais que não tenha objeto contundente, ele já intencionou e deu golpes mesmo que foram fatais. Aí já se sabe que este foi um homicídio voluntário, porque ele já intencionou, já manifestou a sua intenção publicamente, ou através do gesto. Se leva a faca para picar no outro, sabemos que a faca, quando usa para picar um ser humano, a sua consequência é, portanto, deste perder a vida. Então, se ele intencionar, eu vou matar, então este é homicídio voluntário. Segundo, an ya'lama anna ash-shakhs alladhi qasada qatlahu adamiyyun ma'sumu ad-dam. E também considera-se que este homicídio é voluntário ou doloso quando o praticante deste mesmo homicídio, portanto, for a executar a uma pessoa que torna ilícito tirar a vida sem justa causa. Como assim? É possível que alguém execute o outro em cumprimento, portanto, de uma lei islâmica. Aí já este não é homicida. Então, é preciso que este ato de tirar a vida de alguém seja ou recaia sobre alguém de uma forma injusta. De uma forma injusta. Terceiro, antakuna al-alatu allati qatalahu biha mimma تصلح أن تكون للقتل عادة سواء أكانت محددة أم غير محددة
E isto que nós explicamos, por fim, este indivíduo deve praticar este ato através de um instrumento contundente, ou a arma, ou faca, ou qualquer tipo de objeto que nós sabemos que o seu uso provoca, portanto, o desaparecimento físico desta mesma pessoa. Então, se a pessoa for a reunir estes três requisitos que nós acabamos de mencionar, então aqui, à luz do Sharia, este homicídio se classifica sendo doloso ou voluntário. Daí, quem levar faca e picar no outro, ele, em sede de tribunal, não tem que dizer, não, a minha intenção não era de matar. Quer dizer, você levou faca, picou e não tinha intenção de matar, tinha intenção de fazer o quê? Faca, se você espeta numa pessoa, não tem outro resultado que se espera, senão você matar ele. Então, são poucas vezes que ele pode ter ferimentos graves e não perder a vida. Mas já se sabe que o objetivo principal é o quê? É tirar a vida. Então, se você leva a arma também, dispara para o outro de uma forma intencional, diz que não, eu não queria lhe matar. Mas como não queria matar? Se você apontou a arma e disparou em direção a ele, intencionalmente. Portanto, este considera-se e classifica-se como homicídio voluntário. E nisto também há outros formatos, outras formas, outras maneiras que os ulamás, os juristas, enquadram ou classificam também como homicídio voluntário, como por exemplo, em Yadribahu bin Muhaddad, o Huma Yakutan Wedhur fil Badan, Kasseif Wassikin Warrahmuma fi Manaha. Portanto, dar golpe a alguém através de algo afiado, como uma azagaia, picarete, machado, katana, faca, qualquer coisa que sabe que está afiado e isto mata, espada. Então você não vai bater alguém com a espada e dizer que não, apenas estava só apenas a brincar com ele. Então isto é intencional. Também considera-se como um homicídio voluntário se você dar golpe a alguém através de uma pedra grande. Uma pedra grande, uma rocha, uma pedra de grande, e você lança para alguém e diz que não, a intenção não era de tirar a vida, mas com o tamanho da pedra, a intenção era de quê? Então, se tira a vida através do golpe que ele levou com uma pedra grande, também este tipo, se ele morrer, considera-se homicídio voluntário. Ou levar um martelo, bate alguém com martelo na cabeça ou qualquer lado. Este martelo é um objeto muito pesado e geralmente usa-se para ferros, para madeira, para outras coisas. Se você coloca no corpo humano, obviamente que a intenção já não é de apenas só ferir ou aleijar. O propósito mesmo é de tirar a vida. Então, se você usou este tipo de objeto, se ele perder a vida, à luz do Sharia, considera-se homicídio voluntário. Com relação a este último ponto de usar algo pesado, aqui demos exemplo de uma pedra grande ou de martelo. Mas alguém pode vir a usar bloco. Então, logo, nós pegamos esta regra, se usar algo pesado em que a consciência de todos, ou a inclinação que nós sabemos, é de tirar a vida, usa bloco, usa, não sei, um contentor, lança para alguém, é um pilar, empurra, tudo aquilo que é pesado, que sabe que o ser humano não suporta, se isso lhe encontrar, a probabilidade de perder a vida considera-se, tanto homicídio voluntário. No hadith, narrado através de Anas bin Malik, radiallahu anhu, onde ele conta, dizendo o seguinte, Anna jariyata wajada ra'asaha qad rudda بين حجرين فسألوها من صنع هذا بك فلان فلان حتى ذكروا يهوديا. Então encontrou uma rapariga enquanto tanto a cabeça dela tinha uma fenda, levou golpes no meio com duas pedras grandes, levou golpe e a cabeça, portanto, rachou-se, tinha uma racha
grande. E esta racha, portanto, o que é que protagonizou? Que causou ferimentos graves e, com aqueles ferimentos, apesar de que ela, no momento em que a encontraram, estava em vida, mas o risco mesmo era de perder a vida. Apenas era aqueles últimos momentos. Então, quando questionaram ela, quem fez isto? Quem cometeu isto? Quem te rachou a cabeça? Então, não conseguia responder, até que as pessoas estavam próximas mencionaram que era um judeu que estava naquela região e, tanto deu golpes àquela rapariga. Então, o profeta Muhammad sallam ordenou que pegassem a este Yahudi e também ordenou que ele fosse, tanto golpeado da mesma forma que fez com aquela rapariga. E não suportou, porque também a rapariga, minutos depois, ela perdeu a vida. Portanto, neste hadith, nós encontramos, que foi narrado através de Imam Bukhari e Imam Muslim, e serve de prova de que o uso de qualquer tipo de objeto pesado e que pode causar, portanto, danos em termos físicos, assim como perder a vida, isto considera-se homicídio voluntário se ocorrer a morte por causa destas pancadas, destes golpes. E também considera-se homicídio voluntário se alguém, portanto, amarrar, por exemplo, a boca de alguém ou o nariz, fez, tranca alguém, põe alguém no cativeiro, ele não tem acesso à água, nem à comida, nem a nada, ele está no cativeiro. Se ele morrer naquela situação, também, à luz do Sharia, é um homicídio voluntário. Colocou-lhe lá, sem comida, sem bebida, na privacidade total. E nisto, ele não goza de boa saúde. E perde a vida, então não vai dizer que não, apenas era para lhe castigar, colocar-lhe lá, a intenção era de matar. Se o objetivo era este, dele não circular, não ter liberdade, e não é uma autoridade, é uma simples pessoa, porque se for cadeia, tem regras, tem normas. Também isto considera-se homicídio voluntário. E também amarrar ou atar no pescoço, ou nos braços, nos pés, e ele perder a respiração, e isto vir a provocar ou a causar a sua morte, também isto é considerado homicídio voluntário. Da mesma forma, envenenar alguém, colocar veneno e a pessoa morrer por esta causa, também considera-se homicídio voluntário. E também lançar alguém em um lugar perigoso, onde se encontram animais ferozes, ou em termos de saúde, o lugar, portanto, não é dos melhores. Você deixa alguém lá obrigatoriamente ou de uma forma forçosa, se ele perder vida naquela situação, considera-se homicídio voluntário. E também deitar alguém, seja num tambor, ou fundo, ou num poço, com o objetivo de ele perder a vida, considera-se também homicídio voluntário. Ou está no barco, ele não sabe nadar, você lança-lhe lá. Sabe nadar, mas você também lançou-lhe no mar de uma forma propositada. Por uma força da corrente, ele não conseguiu, por mais que seja uma pessoa que sabia nadar, mas perdeu a vida. Desta forma, considera-se também homicídio voluntário. Ou lançar, por exemplo, está aqui um cão e diz que não, morde. Alguém está chateado, está zangado e manda o seu cão para morder alguém. Se aqueles golpes, portanto, foram resultar na morte, também considera-se homicídio voluntário. Portanto, são vários exemplos em que nós podemos citar aqui a respeito deste primeiro tipo de classificação, que é homicídio, portanto, doloso ou voluntário. Por que é que nós trouxemos estas classificações todas e dissemos que tudo isto considera-se homicídio voluntário? É para ilustrarmos que quando alguém pratica uma destas ações e resulta na perda da vida humana,
tem regras do Sharia em termos do julgamento deste mesmo indivíduo. Você cometeu tudo isto, uma destas coisas, alguém perdeu a vida, então, segundo o Sharia, tem normas específicas para o seu julgamento. Então, quando o homicídio é voluntário, tanto tem dois hukums, tem duas visões do tratamento deste indivíduo à luz do Sharia. Primeiro, hukum ukhrawi, é a visão do Sharia com relação à vida do além, à akhira, com relação a este mesmo homicídio. O que que Allah subhanahu wa ta'ala reserva para ele do outro lado? Fa'ilihi al-ithmu al-azim wal-adhab al-alim. Quem pratica homicídio voluntário, este cometeu um pecado grande. Cometeu um pecado grande, é considerado de grande pecador, e Allah subhanahu wa ta'ala reserva para ele na vida do além, isto é, no dia do juízo final, o quê? Adabun alim, um castigo doloroso. In lam yatub, se ele não se arrepender aqui no dunya, ou yafu Allahu anhu, ou se Allah subhanahu wa ta'ala não lhe perdoar aqui ainda em vida. Se ele morrer nesta situação, ele tanto morre como grande pecador e Allah reserva para ele um castigo doloroso. Se ele morrer sem se arrepender, ou Allah subhanahu wa ta'ala não lhe perdoar aqui no dunya. Allah subhanahu wa ta'ala diz no surat An-Nisa, no versículo 93, وَمَنْ يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا. Aquela pessoa que tirar a vida de um crente de uma forma propositada ou intencional, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ, a recompensa, o pagamento que Allah subhanahu wa ta'ala reserva a este homicida, qual é? O Jahannam, o castigo infernal, khalidan fiha, mas de uma forma eterna. Estará no castigo do inferno eternamente, se ele morrer sem se arrepender e Allah subhanahu wa ta'ala sem lhe perdoar aqui no dunya. E de seguida um outro castigo, ghadab Allahu alayhi, Allah ficará enfurecido, zangado com esta mesma pessoa. وَلَحَنَهُ, e Allah vai amaldiçoar. Quando a pessoa tem a maldição de Allah, não sei o que lhe reserva em termos de esperança no Akhira. وَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا, e Allah reserva para este mesmo indivíduo um castigo grande, um castigo doloroso e muito grande. Portanto, se este morrer sem se arrepender e também sem Allah subhanahu wa ta'ala lhe perdoar. Por essa razão, existem, portanto, aquelas situações em que, quando essa pessoa se encontra como o criminoso que praticou homicídio voluntário, antes mesmo do ressasso, os que estão ali, o tribunal, depois do julgamento, a audição, tudo, sempre lhe aconselham a se arrepender, a pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, e ele é, tanto depois já vimos de falar à frente, é feito o qisas, ele é executado, caso os seus familiares queiram isso, depois já vimos de ver à frente. E aqui na execução, o que eu queria frisar aqui, nesta execução aqui no dunya, neste qisas, portanto, ele arrepende-se e é executado. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, se ele se arrepende de uma forma sincera e ele for penalizado nestes moldes, já foi minimizado a situação do seu crime. Então, arrependeu-se, a probabilidade maior dele ser aceito o seu arrependimento é não estar no inferno de uma forma eterna. Será penalizado. Só que este qisas, esta execução por causa do crime que ele cometeu, minimiza dele estar no inferno eternamente, porque já recebeu o castigo aqui no dunya, já se arrependeu e já recebeu o castigo aqui no dunya. E se ele praticar boas ações, depois, naquele momento que está sendo julgado, porque não é hoje que matou, foi descoberto e logo é morto. As investigações que os tribunais fazem, naquele momento
o seu arrependimento, os seus dicres, aquelas ações, não interessa o tempo. E com arrependimento, Allah subhanahu wa ta'ala pode vir a perdoar se ele morrer no qisas, nesta execução que é, portanto, derivada do crime cometido por ele. Portanto, este é o hukum, a primeira visão do Sharia com relação ao akhira para alguém que pratica homicídio voluntário. E tem um hukum dunyawi, que é o julgamento aqui no dunya. Nós já sabemos que no akhira é preciso, antes de ir lá, arrepender-se por este crime. E Allah subhanahu wa ta'ala também perdoar por este crime que ele cometeu. Agora, aqui no dunya, quem pratica homicídio, o que é que ele merece? فَيَتَرَتَّبْ عَلَىٰ قَتْلِ الْعَمْدِ الْقِصَاصِ إِلَّمْ يَعْفِ أَوْلِيَاءَ الْمَقْتُولِ. Aqui no dunya tem que ser feito o qisas. Quem pratica homicídio voluntário também tem que ser executado como pena daquele crime que ele cometeu. Conforme dissemos, aconselha-se a se arrepender por esta maldade que ele cometeu. Então, o qisas ocorre, portanto, se os familiares desta pessoa morta não, portanto, o perdoarem ou não pedirem o pagamento de quê? Da expiação. O pagamento da indemnização, melhor dizer. O pagamento da indemnização. Então, se os familiares do falecido disserem que não, ele também, a pena tem que ser o qisas. Ele matou o nosso familiar, também ele tem que ser morto. Então, aí ele é executado. Mas se os familiares disserem, portanto, que não, nós queremos a indemnização por isto que ele cometeu, então é também o juiz aplica esta pena que é a vontade dos familiares. Mas vamos detalhar aqui em frente. Allah subhanahu wa ta'ala diz no surah Al-Baqarah, no versículo 178, Ya ayuha alladhina amanu, kutiba alaykum al-qisasu fil qatla. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala dirige-se aos crentes e informa a estes mesmos crentes que Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu o qisas para quem comete homicídio voluntário. Prescreveu a execução daquele que tira a vida de um crente de uma forma injusta. Então, se é uma lei, ela deve ser cumprida. Você matou alguém de uma forma injusta. Então, a lei do Sharia, o que diz? Também este mesmo indivíduo deve lhe ser retirado a vida. E o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, que é narrado através de Abi Huraira radiallahu anhu, ele diz o seguinte: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل له قتيل فهو بخير النظرين إما أن يعفو وإما أن يقتل وفي رواية إما أن يقاد وإما أن يفدى فولي دم خير بين القصاص أو العفو بلا مقابل أو أخذ الدية وهي بدل عن القصاص وله الصلح على أكثر منها. قال الموفق لا أعلم فيه خلافا لحديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده مرفوعا من قتل عمدا دفع إلى أولياء المقتول فإن شاءوا قتلوا فإن شاءوا قتلوا وإن شاءوا أخذ الدية وهي 30 حقة و30 جزعة و40 خلفة. Então, neste caso, o hadith do Abi Huraira diz: Man kutila lahu qatil fahuwa bi khayri nadharain. Aquela pessoa que for morta um seu familiar de uma forma injusta, eles têm duas opções. Aquela pessoa ou aqueles familiares que alguém, um membro da sua família, for morto de uma forma injusta, eles têm duas opções com relação a este homicida. Uma delas, imma an yafua, ou eles perdoam sem exigir compensação nenhuma, entregar o assunto a Allah subhanahu wa ta'ala. Olha, aconteceu,
nós entregamos a Allah, perdoamos a ele. Ou, o imma an yuqtal, ou eles também pedirem que se execute este mesmo indivíduo que praticou este ato macabro. E tem uma outra narração do mesmo hadith, onde diz, ou eles pedem receber a indemnização, ou, portanto, ou ele é executado. Tanto os familiares, os representantes deste mesmo falecido, têm este direito, esta prerrogativa de optarem o que é que eles querem. Ou pedem a execução deste mesmo homicida, ou eles pedem o quê? A indemnização. E no outro hadith, diz que mesmo a indemnização pode se estender, segundo o hadith, فَإِنْشَأُوا قَتَلُوا, se quiserem, pedem a execução deste mesmo homicida. Ou وَإِنْشَأُوا أَخَذُوا الدِّيَة, se eles quiserem, levam a indemnização. E na indemnização, alguns ulamas, portanto, falaram lá de 100 camelos, dentre elas 40 que, portanto, 30 حِقَة, 30 daquelas que, portanto, já atingiram um ano, outras que já estão, 40 que estão prenhes e outras, portanto, que atingiram 2 anos. Então, esta é a opinião de alguns ulamás que, neste dia, alguns dizem que não, a indemnização depende do pedido dos familiares. Para além destes que adiantaram estes números de camelos, depende daquilo que os familiares forem a exigir naquele momento, que, olha, a indemnização que nós queremos é X, por você ter tirado a vida, portanto, do nosso parente. Mas, se for de uma forma exagerada, tanto as autoridades, naquele momento, podem mediar no ponto, ao ponto de se chegar a um consenso, portanto, de uma indemnização em que este pode vir, os familiares dele podem vir ter esta capacidade de lhe apoiar, mas também sem lesar a esta parte. É um pedido que se, tanto trava no seio daquela situação. Portanto, este é o hukum do homicídio doloso ou voluntário. O que significa qualquer indivíduo que for tirar a vida de alguém, um crente, injustamente, de acordo com aquelas características que nós mencionamos, considera-se homicídio voluntário. Tanto a sua pena é, são as suas penas, são essas que nós mencionamos. Então, aí a chamada de atenção de qualquer indivíduo, independentemente dele se achar que é nervoso ou é muito forte, a não usar estas vias que vão tirar a vida de alguém, ou a não intencionar tirar a vida de alguém, porque o Islam, conforme nós sabemos, preserva a vida humana. E até o Corão falou em vários versículos, dentre eles, que desencoraja tanto o homicídio voluntário. E na sua classificação diz que é matar, quem tirar a vida de uma pessoa é como se tivesse morto toda a gente. Isso significa quão é grave este tipo de crime. E também há condições, apesar deste ser homicida, há condições para a execução deste mesmo indivíduo que devem ser observados. Há condições que devem ser observados para, portanto, a execução do qisas. يستحق ولي القتيل القصاص بشروط أربعة. Então, os familiares ou representantes desta pessoa falecida ou assassinada, portanto, ele tem o direito de pedir o qisas, a execução deste mesmo homicida, se for a observar ou a reunir 4 requisitos. Primeiro, أن يكون القاتل مكلفا. Isto é, para estes familiares do falecido pedirem também a execução deste mesmo indivíduo, é preciso também reunir-se neste ato de homicídio 4 requisitos, 4 condições. Isto é, ele não pode pedir também tirar a vida deste, sem que se registre a existência destes requisitos que vamos mencionar.
Primeiro, أن يكون القاتل مكلفا وهو البالغ العاقل فلا قصاص على الصغير والمجنون والمعتوه والنائم. Então, é preciso que este homicida seja uma pessoa que já atingiu a puberdade. Uma pessoa adulta que já atingiu a puberdade. Que é, a puberdade estamos a falar, que é baligh e é aqil. É uma pessoa que já atingiu a puberdade e o juízo existe neste mesmo indivíduo. Já atingiu o taklif. Então, se isto ocorrer numa criança dos seus 6 anos ou 7, pegou numa navalha ou uma faca, encontrou o titio está ali sentado e tem uma mosca aqui e ele quer sacudir na mosca. Então vai com faca. Ou não, parou, viu num filme ou alguém. Então quer imitar, mata. Este não atingiu o quê? A puberdade. Então, depois vamos ver como é que vai ocorrer nesta mesma criança, o que é feito. E é fatal. Pica e é fatal, a pessoa morre. Então, uma das condições tem que ser uma pessoa que já atingiu a puberdade também para ele ser executado por este crime. Por quê? Fala qisas ala saghir. Porque não se executa a uma criança. Esta criança que cometeu isto, este homicídio, não deve ser executada. Vamos saber o que é que tem que ser feito ainda nesta lição, mas não é executada. Então não reúne condição para os familiares também exigirem a execução desta mesma criança que não atingiu a puberdade. O al-majnun, quem executou? É uma pessoa que mentalmente tem problemas? É um doente mental? Então os familiares também matem nele. Por mais que seja adulto, este também não é executado. A pena deste mesmo doente mental não é a execução, não é qisas. O naim, alguém está a dormir. Há pessoas que sofrem de sonambulismo. Acorda, vai até na cozinha, come, abre a geleira, bebe, volta, vai dormir. Você diz que não, eu te vi na cozinha, estavas a comer aquela hora da madrugada. Diz que não, não me viste. Ele faz tudo, mas não está consciente. Então, este faz isso de repente, pega na faca, pica alguém e volta a dormir. Este também não é executado. Então, vamos saber o que é feito quando comete esta situação. Mas este não reúne o requisito dos familiares exigirem que seja também executado por este homicídio que cometeu. Por quê? Porque este último profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam já mencionou num hadith onde diz: "Rufa al-qalam an thalatha." É suspensa a pena para 3 tipos de pessoas. Primeira pessoa, an-na'im hatta yastayqir. Aquela pessoa que está a dormir não é penalizada à luz do Sharia. Naquele estado ele não peca até ele acordar. Ele só é penalizado pelo Sharia, é obrigado a cumprir com as ordens do Sharia se ele estiver acordado. Mas enquanto estiver a dormir, já não é penalizado. A penalização é suspensa. O anisobiyya hatta yablu, também é suspensa esta penalização a uma criança até atingir a puberdade. O anil majnun hatta yufiq, também é suspensa a penalização no Sharia ao demente, até, portanto, ele melhorar. Até ele melhorar. Este hadith também é narrado através de Imam Bukhari. وَلِأَنَّ هَؤُلَا إِلَيْسَ لَهُمْ قَصْدٌ صَحِيحٌ أَوْ لَعَدَمُ وُجُودِ الْقَصْدِ مِنْهُمْ. Por que eles estão penalizados? Porque, segundo a situação em que eles se encontram, não têm a capacidade suficiente de eles intencionarem a prática de uma ação. Não são Rashid, não são pessoas responsáveis. A criança pode vir a falar, até você rir, dizer que não, este miúdo fala muito, fala como se fosse adulto. Ele grava o que ouve.
grava o que ele ouve, que vê e ele põe na prática. Por isso a criança pode ouvir um insulto agora e querer implementar na presença dos pais e dizer que não, eu também vou falar aquela palavra. Por isso os pais que estão corrigindo, não, não fala isso. Mas ele ouviu. Ouviu de alguém e pensa que não, falar isto é bom. Então ele, apesar de saber falar, ou falar coisa que se entende, ou fazer um determinado gesto, ou conseguir dar golpe, ele ainda não está capacitado para saber distinguir qual é a gravidade disso ou não. Ele pode falar de morte, alguém morreu, ele está a falar porque ouviu que morreu, mas não percebe exatamente a realidade dessa morte, por ser criança. Da mesma forma, uma pessoa que mentalmente não está saudável, por mais que ele faça, sabe que estou a matar, é adulto, vou te matar, mas ele não percebe naquele estado que eu estou a tirar a vida de alguém e nunca mais os familiares vão lhe ver e que esta ação é grave ou é crime. A segunda condição para os familiares pedirem a execução do homicida أن يكون المقتول معصوم الدم لأن القصاص شرع لحقن الدماء. Então, esta pessoa, este familiar que for executado, tem que ser aquele que é haram derramar o seu sangue. Não entra naquele grupo das pessoas que se torna halal derramar o seu sangue. Nós já falamos os hadiths que falam disso. Por exemplo, a Thayyib Zani, uma pessoa casada, adúltera, um casado, adúltero, este nós já vimos que a sua penalização é apedrejar até a morte. Já sabemos disso, é halal, portanto, o derramamento do seu sangue. Aquela pessoa que renunciar o din, sabemos que está no grupo daqueles... Se ele não está nesses grupos que é permitido tirar a sua vida ou derramar o seu sangue, então... Estes familiares têm o direito de exigirem também a execução deste criminoso. E também deve haver um equilíbrio ou semelhança com relação ao finado, ao falecido e a este homicida, ao criminoso. Como, por exemplo... Os familiares podem pedir, executar este homicida se o familiar deles, portanto, for uma pessoa livre, não é um escravo. Este morto não era escravo. E quem matou também não é um escravo. O que significa que se ele fosse escravo, este homicida podia ter uma outra penalização dessas que nós mencionamos, não da execução. Ele terá penalização, sim. Não porque matou um escravo, ele fica livre de qualquer tipo de punição. Não, ele não é impune. Mas se ele matou um escravo, por exemplo, e este não é escravo, o que é que acontece? Este não é executado. Mas se ele era um escravo, tirou a vida de um outro escravo, aí já ele seria executado. Também, se este que foi morto, por mais que seja de uma forma voluntária, em termos de religiosidade, ele é um kafir. E quem matou é um muçulmano. Então, a sua pena não é logo, a execução não pode ser feita, mas pratica-se, tanto outras penalizações que nós, portanto, acabamos de mencionar e depois vamos mencionar como outros procedimentos nas aulas que vamos trazer em frente. Então, este é um muçulmano, executou não um muçulmano de uma forma voluntária, então os familiares se pedirem para também executar, já o juiz, portanto, não executa, mas dá outras penalizações, estamos a falar das indemnizações, e ou eles perdoarem. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz num hadith narrado através de Imam Bukhari: La yuqtalu muslimun bikafirin. Não é permitido matar um muçulmano por ter executado a um
kafir, por mais que seja de uma forma voluntária e injusta. Mas sim, ele tem outras penalizações. Ele não vai ser impune. Ele não vai ser impune, mas a penalização não será da sua execução. Este é o hadith do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. E também encontramos no Surah Al-Baqarah, no versículo 168, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Al-hurru bil-hurri wal-abdu bil-abdi. E nós já mencionamos este versículo: Ya ayyuhalladhina amanu kutib alaykum al-qisasu fil-qatla al-hurru bil-hurri. Então, se é uma pessoa livre a tirar a vida do outro livre, aí pode-se executar a este mesmo indivíduo. Wal-abdu bil-abdi. Se é um escravo a tirar a vida do outro escravo, os familiares podem pedir também a execução deste mesmo escravo. E daí em diante, wal-untha bil-untha. Até onde, portanto, tirou a vida de uma mulher, também uma mulher. Então, o versículo já vem detalhar desta forma quando ocorre esta situação. Aqui estamos a falar de executarem a este mesmo homicida. Não significa que ele não vai ser punido ou não vai ser penalizado por esta prática. Portanto, essas são as condições que devem ser feitas. A quarta condição, Adamul wilada, fala yakunul maktul waladan lil qatil wala liwaladihi wa insafala. فلا يقتل احد الابوين وان هلا بالولد وان سفلا. Portanto, também a pessoa, a vítima, não pode ser filho de quem? Deste mesmo homicida. Se quem executa é um pai para seu próprio filho, portanto, os familiares não podem pedir a execução deste pai. Não podem pedir a execução deste pai. Fala yakunu al-maqtul waladan lil-qatil wala li-waladihi wa in safala. Isto, e esta sequência vai de mais descendentes. Pai executa seu filho. E o filho também executa o neto do filho, que era seu filho, e demais descendentes. Então, também, este pai não se executa. Atenção, não significa que não é penalizado. Não significa que não é penalizado pelo homicídio. Mas estamos a dizer que esta primeira pena, que é da execução, também ser morto, se for um pai que matou intencionalmente seu filho, ele não é executado, mas é penalizado. Porque em frente nós vamos ver ta'zir. Ta'zir significa castigo, prisão maior, outra coisa qualquer. Então, ele não vai sair impune. Ele será penalizado. Será julgado e será penalizado. Só que o que não lhe afeta nesta situação, se ele matar seu próprio filho, é ele também ser logo de imediato executado por esta ação. Então, estas quatro condições, estamos a falar do qisas em termos da execução de um indivíduo que pratica homicídio. Nestas situações, a penalização não é da execução. Então, aí já cabe ao juiz fazer o ta'zir, outro castigo, outra penalização que ele julgar mais doloroso. Se são 50 anos, se é cadeia perpétua, se é isto. Então, ele não sai impune. Apenas esta pena de execução, nestas situações ou nestas condições, é que não é aplicável. Alguém comentava quanto a isto de alguém tirar a vida de seu filho e ele não ser executado. Diz que até aqui é bom, porque se estando na cadeia perpétua, ele vai sentir melhor castigando ele através de choques. Eu diz que já vou estar eu muito longe. Diz que não, eu tenho que dar um castigo que ele vai sentir, porque se morrer logo passa, pronto. Há de ir no jihad, não pode ser castigado. Mas esses são comentários extras que não têm nada a ver com Sharia. Mas o que o Islam, tanto os juristas aqui estão a mencionar,
ele é penalizado, sim, senhora. De outra forma, e que ele também venha a sentir a gravidade do ato criminoso que ele cometeu. Não significa que ele matou e vão lhe deixar assim. Vão lhe deixar assim. Até aqui, os que defendem muito, que não querem, portanto, a execução para quem comete homicídios, até ficam mais à vontade quando a situação é destas, mas não significa que ele vai ficar livre, não vai ser julgado, não vai ser castigado. Não. Ele é castigado, mas esta pena não é praticada, não é aplicável a ele. Porque Allah subhanahu wa ta'ala sabe melhor porque é que permitiu do outro lado e não permitiu disto. Mas um hikmah existe, só que nossa capacidade não está lá e os decretos de Allah nós não podemos questionar em termos de lógica. Só ele sabe porque é que decretou desta forma. Porque que Allah, qual é o propósito do Sharia ao instituir qisas? Qual é o propósito do Sharia ao instituir qisas? Estamos a falar, alguém cometeu um delito, um crime. Noutros países não islâmicos, é para prisão maior, pena de prisão maior, 14, 21 anos, outros cadeia perpétua, outros você fica de um lado eletrocutado, a sofrer, a castigar, a comer só uma bolacha, a beber numa tampa de água, são castigos, né? Mas o Islã, apesar de ter vários castigos à sua disposição, também colocou lá outro castigo que é da execução. Também matou, ser morto, depois de reunir os requisitos aceitáveis no Sharia. Então, qual é o propósito? Qual é o hikma? O Sharia é muito prudente. Então, qual é a prudência do Sharia aqui ao aplicar a execução daquele que praticou homicídio? Então, os ulamás tentam esclarecer, porque às vezes aqui já não é questionamento que está sendo colocado, mas é uma forma de abrir mais a mente das pessoas. Em algumas coisas Allah subhanahu wa ta'ala esclarece, tenta nos esclarecer. Outras, que ele não vê necessidade, não há que dar justificação nem esclarecer se é lógico ou qual é a moral. Então, aqui diz: Shara Allah subhanahu al-qisas rahmatan bin nas wa hifdan li dima'ihim wa zajran awliya wa zajran 'an al-udwan وإذاقة للجاني ما أذاقه لغيره وفيه إذهاب لحرارة الغيظ من قلوب أولياء المجنى عليه وفيه حياة للناس وبقاء للنوع الإنساني. O propósito e a prudência que o Sharia encontrou para executar aquele que tira a vida do muçulmano de uma forma injusta, primeiro, rahmatan bin nas. Ao executar a homicida, aqui há misericórdia para a raça humana, para todas as pessoas. Qual é essa misericórdia? Aqui é uma forma de repreender, de proibir, de mostrar quão é feio e mau tirar a vida de alguém. Eu estava com seus familiares, você tirou a vida injustamente. Só porque você decidiu, pensa que é nervoso, ou é alguma coisa, então vou mostrar que eu sou bom, vou mostrar que eu tenho poder de tirar a vida. Não te faz a falta, mas faz falta o dunya, faz falta os seus familiares. Então, esta é uma forma de Allah subhanahu wa ta'ala ter a misericórdia para com toda a humanidade. Wahitha li dima'ihim. Também é uma forma de salvaguardar, de preservar o quê? O derramamento do sangue de qualquer indivíduo que não tenha culpa. Não é só você sair, decidiu, pensa que é nervoso ou tem poder, tira a vida de alguém. Então, é uma forma de salvaguardar, preservar o derramamento de sangue de qualquer pessoa. O azajran al-udwan é uma forma de repreender, de proibir, dizer que, olha, isto de tirar a vida de alguém é proibido, não é uma boa coisa, não é correto, é crime. Então, você tirou a vida deste de uma forma criminosa, então vamos te tirar. Para ver como é que os seus familiares também vão se sentir. Também aqui, um dos hikmah, um dos propósitos, é o quê? Também fazer provar a ele
o que fez provar ao outro. E também fazer provar aos seus familiares a dor que ele deixou dentro daqueles, também o que vai ficar também nos seus familiares. Apesar dele ser familiar deles, cometer este ato, eles não gostarem, não vai tirar aquele amor que eles sentem para com o seu familiar. Então, quando ele também é executado, aí o que, que acontece? Eles também sentem a mesma dor. E quando isto ocorre, o que acontece? Fih idhaqul lil hararati al ghaib min qulubi awliya al majna alayhi. Também isto tira aquela fervura, aquele aquecimento do coração, aquela angústia, aquela dor que eles sentem no seu coração por terem perdido o seu familiar nesta situação. Alguém tirar a vida de uma forma injusta. O coração fica uma dor, um rancor. Mas quando é executado ele de certa forma, também como tirou a vida, também já lhe foi tirado a vida dele. Então, pelo menos eles aliviam-se um bocado, apesar de que não é na totalidade, porque eles sentem a falta e isto marca negativamente a eles. وَفِي حَيَاتٌ لِلنَّاسُ وَبَقَى لِلنَّوْعِ الْإِنسَانِ. Aqui há valorização, portanto, dos direitos humanos. A valorização dos direitos humanos, que todo ser humano tem direito à vida. Ninguém pode tirar a vida de alguém de uma forma injusta. Então, aqui também há a vida saudável para toda a gente. Eles se sentem sossegados, tranquilos, com segurança, em paz. Porque qualquer indivíduo que sabe que aqui há crime, ele não anda em paz, não anda com sossego, nem com tranquilidade, nem dorme bem. Mas quando sabe que, olha, aqui se vier alguém cometer homicídio voluntário, também ele será executado. Então, ninguém gosta que passe desta situação. Logo, cada um tem medo que, olha, se eu fizer isto, serei penalizado, e a penalização também é grave. Daí, é melhor eu me abster, é melhor eu me afastar. Então, aí já as pessoas vivem à vontade, com tranquilidade, que, olha, se vier alguém aqui entrar na minha casa com o propósito de me tirar a vida, também lhe será retirado a sua própria vida. Então, aí ele não comete esta barbaridade, não comete este ato criminoso. Portanto, este é um dos propósitos que fez com que Allah subhanahu wa ta'ala instituísse o qisas, a execução daquele indivíduo que tira a vida de alguém de uma forma injusta. Portanto, ainda temos mais subsídios com relação a homicídio voluntário ou doloso. Iremos continuar, inshallah, na próxima aula. E depois disso é que vamos entrar noutros tipos de homicídios e as suas respectivas penalizações. Mas aqui ainda não terminamos. Inshallah, daremos continuidade na próxima aula. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.